Endeavor, we see it on TV. Olá amigos, vocês acabaram de ver o vídeo original de um caso ocorrido no meio do ano, em junho, na cidade de Mechanicsville, Virgínia, e foi submetido somente agora, né? E olhando assim, rapidamente me chamou a atenção esse objeto menor passando, né, que é o tipo de coisa que eu procuro, mas nada além disso, né? E o que eu estou vendo aqui está me parecendo é uma reação hostil, né, de um pássaro, né? Como vimos ali no início do vídeo, muitos pássaros no local. E não seria a primeira vez que eu veria um pássaro atacando, né, um objeto estranho, né? Normalmente eles fazem isso com pássaros maiores, então eu fico com essa opção para esse caso. É isso aí, até uma próxima.